Olá, turminha do Jardim 1, tudo bom? Vamos para mais uma aulinha. Dessa vez nós vamos escrever, tá certo? Só que a gente vai escrever só uma parte dos números, tá certo? A primeira parte nós vamos fazer o seguinte: nós vamos apenas falar juntinhos, tá bom? Que numeral é esse? Numeral 1, isso. E agora, que numeral é esse? Numeral 2. Muito bem. E agora, que numeral é esse? Numeral 3. Parabéns. E agora, numeral. Isso, muito bem. Número 4. E agora, o numeral 5. Parabéns. E agora, o numeral 6. Isso, você é muito inteligente, viu? E agora, o numeral 7. Ótimo. E agora o numeral 8 e o numeral 9. Tá certo? E Liguele, por que que a senhora parou no numeral 9 se a gente já aprendeu os numerais até o 16? Bom, porque a outra parte dos numerais eu queria fazer juntinho com vocês. Aí, para isso, a gente vai usar esse quadrinho aqui, ó, que a tia Liliane fez especialmente para essa aulinha. Então, a gente terminou no numeral 9. Quem vem depois do 9 é o numeral 10. Então, como é que a gente faz o 10? O número 1 e o 0. É muito fácil, tia Liliane. 1 na frente, 0 atrás. Que número é esse? 10. Isso aí, muito bem. Depois do 10, qual é o numeral que vem depois do 10? 11. Como é que a gente escreve 11? 1 e 1. Isso aí. 1 na frente, 1 atrás. Que numeral é esse? 11. Agora eu vou apagar só aqui atrás, para vocês saberem que sempre terá o numeral 1, tá certo? Até o 16 tem o numeral 1 na frente, viu? Não esquece disso. A partir do 10, 10 é o 1 na frente e o 0 atrás. O 11 é 1 na frente e 1 atrás. E o 12, que a gente vai fazer agora, o 12? 1 na frente e o numeral 2. Olha como faz o 12, a curvinha. Lembra, ó, começa em cima, fazer essa curvinha. A gente começa aqui em cima e desce, dá uma voltinha e puxa. Que numeral é esse? 12. Muito bem. Agora, qual é o numeral que eu vou escrever que vem depois do 12? Deixa eu contar. 10, 11, 12. Já sei, é o 13. Ó, uma voltinha, outra voltinha. Tem gente que chama barriguinha, tá? Uma barriguinha, outra barriguinha. Mas esse aqui é o numeral 13. Muito bem. Parabéns. Agora deixa eu apagar aqui o 13. Vamos fazer o numeral 14. A gente pode fazer assim, o numeral 4 puxando um tracinho, depois pega no meio e sobe. Ou a gente pode fazer assim. Faz um Lzinho, um L e puxa, tá bom? De qualquer forma que você fizer, tá certo, tá bom? Muito bem, esse aqui é o numeral 14. 14, 1 na frente e o 4 atrás. E agora nós vamos fazer que numeral, deixa eu me lembrar, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olha, sabia? 1 na frente e o 5. Olha a barriga do 5 atrás. 1 e 5. Que numeral é esse? 15. Vamos dizer de novo? 15. E agora o número novo desta semana, que também é muito fácil, só é a gente seguir a sequência numérica, se chama 16. 1 na frente e o 6 atrás. É isso aí. 1 na frente, 6 atrás. Gostaram? Muito bom, não é? Vai ter tarefinha para vocês copiarem até o numeral 16 para ficarem craques
e depois completar. Mas não tem problema quando for completar. O segredo, eu vou contar um segredo para vocês. Vou falar baixinho. É só contar. Quando você contar, aí você vai descobrir qual é o próximo número. É isso aí. Vamos contar agora para treinar só mais um pouquinho. Eu vou usar umas bolinhas aqui para a gente ver se consegue contar até o 16. Vamos lá, vou colocar aqui as bolinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, não cai bolinha. Seis, sete, oito, nove, 10, 11, coloca aqui para não cair, isso, 12, opa, bolinha não cai, por favor, 13, 14, 15 16, certo? Beleza? Vamos contar mais uma vez? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Muito bem, você está de parabéns. Que legal, você é sensacional. Au, au, beijo.